Fica pra melhor a camisa. Tá bom, mãe. Tá ótimo, mãe. Pronto. Pra chegar. Tá ótimo, mãe. Tá ótimo. Deixa eu voltar. Tem que passar limão pra ter o fedor. Não, mãe, que fedor. Pega. Ah! E ontem, deixa eu mostrar pra vocês. Eu ganhei uma homenagem da Fundação Ronald McDonald por ajudar a instituição deles com as coisas que a gente faz, porque todo sorteio que eu peço para ser feito tem que ir para uma instituição de caridade. E ontem peraí, mamãe, eu sei, tô vendo. Ó, então, muito obrigado, entendeu? Porque toda a renda que a gente recebe, parte dela vai para ajudar instituições de caridade. Então, a Casa Ronald McDonald, muito obrigado. E aqui eles estão dizendo, é para a realização da Live Estação Girassol, que arrecadou recursos para os programas da Casa Ronald McDonald's do Rio de Janeiro, que oferece qualidade de vida para tantas crianças e adolescentes em tratamento de câncer. Então, assim, toda coisa que eu me meto, parte tem que ir para alguma instituição, ou se eu não consigo ajudar as pessoas diretamente, mas parte tem que ir. E ontem eles me fizeram essa homenagem, mas na correria eu não tive como postar, tá? Então, assim, todo meu assim, vindo de uma empresa tão séria e tão... Ave Maria, só agradeço. Gente, olha como minha cidade tá linda. Ei, diga aí, olha pra isso. Olha pra isso. Diga se não é da cidade mais linda que já viram na vida de vocês. Olha pra isso. Manjedoura ali, olha. Olha pra isso. Olha pra isso, cada cantinho. Vai passando por ali, vai me mostrar. Tô amando, viu? Olha Itagota que é a gente, cadê? Pera aí. Tá assim, ó, no Brasil inteiro, meus amores, ó. Cadê? Abre aí. Fizeram um túnel aqui na cidade de Penedo, é pra isso, velho. Olha que coisa massa. Nunca vi isso aqui na cidade, ó. Olha pra isso. Cada cantinho, olha, virou, gente. Olha pra isso, velho. Não, parabéns, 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 parabéns. De verdade, ó. Ó. Que massa, cara. Ó, cadê? Olha pra isso, coisa mais linda do mundo, velho. Ei, pss, esse carro é meu, viu? Cuidado aí pra não arranhar. Olha, peguei no flagra. Muito bem. Gente, visitem a minha cidade, de verdade, assim. Podem visitar, porque assim, a cidade tá parecendo uma mini capital. Entendeu? Vocês estão viajando pelo mundo, podem vir a Penedo, que vocês vão se encantar com isso aqui, porque é mágico, mágico. Gente, olha quem já tá linda de novo. Que breve vai aparecer. Ela me viu, pois ela levantou. Daqui a pouco ela tá linda, porque o pelo dela tava todo trocando. A gente deixou ela quietinha só aqui no sítio. Não é, minha filha? Daqui a pouco ela... Meu Deus, que saudade tava de você, isso é sério, de verdade. Olha, tá em pezinho aqui, ó, em pezinho. Ela me viu, ela começou a berrar. Ela passa o dia todo solta aqui nesse sítio, que é bem grandão. E aí à noite eles colocam ela nessa casinha que a gente fez pra ela. Cadê de outros bichos não picar ela, não coisar ela, pra não ficar à noite no escuro. Ela vai ficar solta o dia todo. Que saudade de você, mulher. Chama Maria. Que saudade de você, de verdade.